Bora. Vamos nessa, rapaziada. Estou jogando na Games Club. E aí, me chamei. Estou agora com o time aleatório. Mapa Inferno. Os caras vão chaber de novo. Vou jogar HM. Mais dois aqui, eu acho. Vai no NIB. Tem NIB? Dois a um, rapaziada. Tem na smoke aí, na smoke, na smoke. Ajuda meio, tamo outro lado. Bombear é nosso, bombear é nosso. Valeu, banguei um monte de bosta. Flashbang, tem dois lados travados. Não veio a CT. Vamos nessa, rapaziada. Timezinho até bom. Ganhou de 7 a 1. Espero ver de jogar esse aí, então. Vou encostar lá. Bem nosso, bem nosso.
biblioteca. Xuxa, xuxa, xuxa. Zoado, zoado. Olha pro lado do caixão lá, gostão. Boa. Você não vou quando der pra salvar. Na B, na B. Foi. Na B. Smoke, smoke aqui. O CT. Pode quebrar, pode quebrar. Tá tudo aqui, tá tudo aqui. Pai. Sumiu, né? Tá os dois CT. Ai meu Deus, foi mal, velho. Vou jogar limpinho. NT, tá bom, velho. Tô B, tô B. B, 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 B. Que isso, hein? Pode ir, pode ir, pode ir. Relaxa. É você. Aqui no meio, tá aqui no meio. Aqui, ó. Eu vou na frente e vou morrer aqui. Vai nada, pô. Deu ruim. Tem meio. Que isso? Meio, meio, meio. Morto, tá morto. Boa. Voltando, tô voltando pra A. Meio, meio. Tem um aqui, hein? Grenade! Aí em frente à caverna aí, mano. Cantinho. Ai. Campa, velho. Campa, campa, gente. Xuxa. Tô voltando no meio aí. Isso, isso aí ficou certinho.
velho. Jogou muito. Jogou o filme. É isso, rapaziada. Ganhamos de 13 a 2. A partida foi até boa. Não conversei muito, né? Porque o time também não é muito de conversar. E a rapaziada toda jogando certinha, né? Quando começa todo mundo a jogar certinho. Só fala o básico, né? Dá muito certo.